Fala galera, beleza? Eu sou Depois e vamos dar continuidade aqui na nossa saga de Castlevania Symphony of the Night. Essa é a parte 23 do vídeo. No último vídeo, a gente enfrentou o boss que tava aqui, que é o Moribundo, que a gente vai destruindo as partes dele, vai caindo tudo e é cheio daquelas moscas gigantes. Então vamos dar uma continuidade explorando aqui o cenário. Aqui era, se não me engano, o familiar do morcego. Opa, outro anel de arcana. Se liga. É que, claro, não vale a pena a gente trocar, né? Tirar isso aqui. Mas imagina, com dois anéis equipados, as probabilidades de vir itens raros aumentam muito mais. Já tava vindo item raro, aí vai vir mais ainda. Então vamos lá. Vamos continuar explorando por aqui. Pra gente cair lá na cara do gol. Bem no começo mesmo. Depois a gente vai lá pelo outro caminho. Olha o que tá aqui. Esse bicho aqui ele ficava no. Nossa, tinha um save bem aqui na cara do gol. E eu dei aquela volta toda. Olha. Wonder Cyclete. Cyclete. Ai, caramba. Ruim. Pelo menos o bicho agora tá morrendo com três porradas, não quatro. Ainda nada dos melhores, mas chega lá. Não, não é essa parte que quebra ainda, né? Beleza. Ih, aqui tem aquele item lá de dar porrada também. Pelo visto também tem aquele bichinho que fica soltando fogo. Os bichos do subterrâneo do primeiro castelo estão aqui, resumidamente. Nossa, eu adoraria matar esse demôniozinho com uma porrada só. Não esse, o que fica soltando fogo. Aqui é onde a gente pega a primeira capa do jogo. Upgrade de vida, boa. Esse bicho, eu queria matar ele numa porrada só. Achei ele muito desagradável. Se eu não tiver ficando louco, é nessa parte que tinha. Não sei. Ah, tá. Tô confundindo mesmo. É aqui que você quebra a parede. Tava confundido. É, que seja, vai. Não, na faquinha não quebra, não. Vamos ver o que vai ter aqui. Item de upgrade de coração. Ótimo. Oh, que bom que o dano é inútil, né? Eita. Ah, dei sorte. Aqui eu acho que era upgrade de vida. Era o primeirão. Katana? Vamos ver. Eita preula! Caramba, mano, muito forte. É de duas mãos, mas. Ah, que da hora, velho. Nossa, eu vou ficar um pouquinho com ela, brincar um pouquinho. Sei que ela é de duas mãos.
quero brincar um pouquinho com ela. Nossa, muito doido. Aquele bicho ali também era boss antes, tá? Esse aqui não, o outro que tava ali em cima. Pote. Se não me engano aqui, eu acho que era upgrade familiar. Vamos ver aqui. Esse bicho aí, ó, era boss. Olha que safadeza, velho. O conto desse. Espadinha é cabulosa, né? Aqui a gente basicamente cai na parte que a gente enfrentou aquele boss, o último boss. Ó. Que escudinho é esse? Daqui a pouco eu equipo eles. Deixa eu brincar um pouquinho com a katana, depois eu equipo. Matando de primeiro. Nunca a parte ruim de se equipar uma arma de duas mãos é que caça a defesa. Aqui tava o boss lá que a gente acabou de enfrentar. Tava bem nessa área. Deixa eu completar esse mapa aqui. Beleza. Vai completar de qualquer jeito. Aqui a gente vai ter um save. E se a gente continuar descendo, vindo pra esquerda, a gente vai voltar a sentido a parte do ponteiro do relógio lá. Então vamos primeiro explorar a área lá do começo do jogo. Depois a gente dá continuidade por aqui. Só deixa eu descer aqui pra mostrar pra vocês que tem uma porta, um caminho. Beleza? Depois a gente continua pra cá, ó. Porque não tem nenhum teleporte aqui agora. Então vamos só aproveitar. Melhor caminho pra voltar por aqui, que é mais rápido, né? Olha que safado, não morreu de primeira não. Aqui. Olha que falha legal. Nossa, tem hora que não vai. Não é delay, porque eu não tô usando a placa de captura nesse caso. Eu acho que é o controle. Pra não falar que sou eu. Beleza. Agora sim. A gente não pegou aqui, então vamos vir pra cá. Só pra gente completar. Nossa senhora, invocou um monte. Ainda bem que o dano é bem lixo. Pronto. Mana Prism. Ótimo. Eu tô aqui. Agora bora. Ali tem um save point, gente. Pera aí, deixa eu só liberar ele. Bom que já dá uma enchida no sangue. Pronto. Ah,
resistência a trevas. Beleza, bem comecei do jogo aqui, é bom que a gente já vai liberar outro teleporte. Aqui tem outro save. Beleza. Só pra gente marcar no mapa. Mais fácil. Pronto, outro teleporte está liberado. Que item que é esse? Talismã. O que que ele faz? Ixi, agora para achar esse item. Eu acho que é item de uso. Não sei. Vamos ver. Não. Talvez absorva danos desse take, eu não sei o que que é. De verdade. Deixa eu contar o tempo do jogo. Daqui a pouco vai amanhecer no jogo, vou ter que trocar o anel. Ótimo, beleza. Aqui depois a gente volta por lá. Pra ser solta a área. Fica mais fácil. Aqui é literalmente o começo do jogo. Onde a morte rouba nessas armas, né? Peguei te de vida. Já tem coisa aqui. Agora tem um papagaio aqui, ó. Dodo Bird. Eita, tem esse bicho também aqui, ó. Safado. Ai, perdi dinheiro. Ali é a parte onde tem uns tritões, né? Então, sei lá como é o nome. Mesma coisa aqui, se a gente usar o truque, se a porta não estiver aberta, a gente já vai verificar. Deixa eu ver se ela tá. Tá fechada. Então vamos fazer o seguinte: mesma coisa que a gente fez no outro castelo. Entra como morcego, se transforma em lobo no meio do caminho e sai tranquilamente. Vamos ver se deu certo. Voilà! Vai pegar um zircon, um opal e uma barrel cyclet. Que é isso? Boa pergunta. Já tinha isso? Ah, eu acho que é item que vai aqui. Deixa eu ver. Ué. É. Restaura HP por dano de luz. Uau. Já volto aqui. Vamos pro começo do jogo ali. Olha, o lobuzão. O lobuzão ele tá parudão. Ai, brother, morre logo uma vez, outro grama. Eita! Você não lembrava, não. Dava pra... Ai, não dá dano.
negócio foi tipo meu aliado, é isso? Aqui é o começo do jogo, literalmente. Resumindo, é isso. Vamos ver. Aqui a gente pega um dos upgrades do lobo, tá? No castelo normal. E aqui, galera, na versão do Sega Saturno, é um caminho a mais, tá? Ele abre uma passagem secreta que você vai ter uma parte a mais do mapa. E na versão do Play 1 a gente consegue acessar via bug essa área. A gente sobe, só que a única coisa que vai ter lá vai ser um save. Mas é um bug pra acessar. Não sei se a versão do PS4 dá certo, mas depois eu vou tentar. Talvez um castelo divertido não dê, mas um castelo normal sim. O bichinho tá mais forte. Pronto, tá ali, Blay. Meu Deus, meu HP, agora que eu vi. Ótimo, a gente tem a opção de ir pro subterrâneo ou voltar e completar o restante do mapa ali agora. Ah tá, tem essa parte aqui que a gente não foi, ó. Até que morreu rápido. É bom que aqui já tem um save também. Se não me falha a memória. Beta não, aqui não. Tenho save, ótimo. Aqui no castelo normal a gente pega, se eu não me engano, uma armadura. Acho que é isso. E, nossa, sensacional, um bumerangue de fogo. Tudo bem, é bom pra completar o mapa, né? Aí, beleza. Cavalo dado, não se olha os dentes. Então, vamos lá. Completou o mapa aqui. Agora a gente não vai nem perder tempo. Ah, meu Deus, fica com a água bem também. Vamos completar aqui. E agora a gente faz o seguinte, vamos acessar o subterrâneo, já estamos aqui mesmo. Lembrando que o subterrâneo que agora é o sótão, vai ter um boss, se não me engano, aqui. Que eu lembro que ele era muito chato. Pode ser que hoje em dia não, né? Mas pra época era aterrorizante matar ele, porque dava muito dano. Vamos lá. Aqui seria a parte que a gente... que é isso, cara? Nossa, que dano que foi esse? Chocado agora. Nossa, aqui é chato pra completar o mapa, porque tem que ficar pulando na água. Aquilo ali não completou. Aqui é onde a gente, o caminho que a gente tá fazendo aqui é onde a gente pegou a estátua da sereia. Morreu. Beleza. Vamos, coisa completa ali. O escudo do Alucard, gente. Depois a gente equipa ele.
Bom, galera, vamos encerrar nossa parte 23 por aqui, porque já tá dando 20 minutos de vídeo. Então é isso, galera. A gente deu uma explorada a mais aqui, a gente não enfrentou nenhum boss nessa parte. A gente basicamente voltou pro começo do jogo, pegou mais partes do mapa, pegou mais itens e veio pra parte subterrânea, sentido onde a gente pega aquela estátua da sereia. Então na próxima parte a gente dá continuidade explorando mais o subterrâneo e depois a gente vai completando o resto do castelo. Então é isso, galera. Curtiu esse vídeo? Deixa seu like aqui embaixo. Se é novo por aqui, se inscreve no canal e ativa o sino para receber notificações dos nossos próximos vídeos. Então é isso, valeu, falou e até mais!